Tela do cuscuz, retirável para limpeza. Deixa eu virar aqui. Retirável para limpeza, você consegue limpar ela de um lado do outro. Pode retornar. Caldo cai aqui e é feito a separação com essas paletas de borracha do bagacilho que sai do engenho e o caldo. O caldo cai na frente desses dois tubos aqui e aqui nessa tela micro perfurada fica bagacilho e ele sobe. Aí vai escorrendo o caldo para ficar na tela, lá na área de saída do caldo. E retorna e ele cai aqui para moer de novo no engenho. Aqui é o engenho 1014, Nani Perotti. Esse aqui é o Cuxa-Cuxa, que é a esteira de limpeza do caldo em aço inox. Estamos aqui na feira, na Serraria Santa Pinta 2021, Rani Perotti, Visconde do Rio Branco, Minas Gerais, mas estamos na feira em Belo Horizonte, Cuxa-Cuxa, moenda de cana 1014, sistema de planetário, engenho modelo 2022, motor de 12,5 cavalos, reservatório de lubrificação, completinho, bica de saída, estante da Rani Perotti, estante em Belo Horizonte. Vou filmar um pouco para vocês. Estante da Rani Perotti, Serraria Sousa Pinto, Expo Cachaça 2021.